neste momento dar as boas-vindas a todos no nosso teatro aqui, um lugar bastante aconchegante para que a gente possa recebê-los nessa noite aqui. Então, em nome do nosso prefeito Marcelo Cândido, eu quero dar as boas-vindas. Quero aqui cumprimentar Walter Roberto Bill, nosso vice-prefeito, também secretário de governo, um amigo, um colega e também um grande admirador do nosso projeto Memória Viva, que já estamos na 13ª edição. E quero também aqui cumprimentar todas as famílias e os homenageados dessa noite. Vocês merecem porque fazem parte da história do nosso município, a história da nossa cidade. Então, muito obrigado pela presença e uma justa homenagem que prestamos nessa noite. Quero dizer que esse projeto, ele busca homenagear as pessoas que vêm contribuindo com a história da nossa cidade, porque muitas vezes na escola, né, a gente, pela vida da gente, a gente aprende que só quem ficou registrado nos livros fazem parte da história de Suzano. E a gente sabe que não é verdade. A gente sabe que uma cidade é construída todos os dias por muitas mãos. São muitas famílias que vieram para cá, muitas famílias que surgiram aqui na nossa cidade, no nosso antes distrito de Mogi das Cruzes, mas a partir da emancipação, em 1949, as pessoas que puderam, que nasceram aqui, constrói também essa história. E a gente arrumou uma maneira na Secretaria de Cultura de prestar homenagens a figuras importantes do dia a dia e às vezes figuras que não são tão conhecidas. Nós homenageamos músicos, homenageamos o carpinteiro, homenageamos farmacêutico, alfaiate, enfim, empresários, médicos e muita gente que vem construindo nossa cidade. Então, em comemoração aos 90 anos da imigração japonesa aqui em Suzano, a gente fez aí uma pesquisa pelas entidades, né, e foram os próprios munícipes e também representantes das entidades que indicaram vocês que são homenageados hoje. Eu sei que tem muita gente para a gente homenagear. Eu acho que isso aqui é uma forma da gente também estar homenageando outras pessoas que fazem parte da colônia japonesa. Eu estive recentemente no Fukuhaku, em comemoração aos 80 anos, vi a homenagem que foi feita lá para as pessoas. Estive agora também no Ácias e pude presenciar também uma sessão solene, no qual foi homenageados também outras famílias. E essa é uma maneira também do executivo, do município, da prefeitura, poder estar homenageando. E eu quero só ressaltar a importância da colônia brasileira, da colônia japonesa aqui no nosso Brasil, sobretudo aqui na nossa cidade. Eu falo isso de uma maneira especial, porque também meu irmão foi casado com uma japonesa, então tem até um sobrinho aqui, mestiço, que está aqui. E eu pude, durante a minha convivência na escola com muitos japoneses, a gente aprendeu a disciplina e a organização de vocês. Eu acho que são um grande legado, além da arquitetura, além da culinária, além da cultura, da dança, do teatro, da música, que é muito forte da colônia japonesa aqui no Brasil. A gente tem ainda uma coisa que não é material, que é o imaterial, que às vezes a gente não vê, mas que a gente sabe: a organização, a disciplina que vocês puderam passar um pouco para nós brasileiros. Então, eu considero que é um povo irmão, um povo aguerrido, que veio aqui, que desbravou, que lutou, que sofreu muito, mas que venceu numa terra estranha e hoje são nossos irmãos. Eu tenho muito carinho pela colônia e quero dizer que essa homenagem é uma homenagem singela, mas ela é de coração e pela grandeza que vocês representam. Então, muito obrigado pela presença. A gente vai ter um show aqui depois com o Chiquinho, que é uma maneira também da gente fazer homenagem com música, com show, para não ser aquela coisa também muito fria, muito seca. Uma boa noite, muito obrigado pela presença de todos. Boa noite a todos. É uma grande honra estar aqui recebendo famílias tradicionais da nossa cidade, famílias que
vieram aqui também para ser homenageados, porque fazem parte da nossa história, da história da nossa cidade. Mas eu quero aqui saudar, primeiramente, o nosso secretário Valmir Pinto, secretário de Cultura, que sabiamente propôs esse projeto Memória Viva, de maneira que a gente pudesse estar homenageando personalidades, pessoas que às vezes também fizeram muito pela nossa cidade, mas não tiveram um reconhecimento ou talvez uma lembrança e homenagem. Esse é um momento importante de nós resgatarmos também essas pessoas. Mas essa 13ª edição da Memória Viva é uma edição especial de comemoração aos 90 anos da imigração japonesa aqui na nossa cidade. 90 anos que a história foi contada de maneira que hoje nós sentimos orgulho. Orgulho pela imigração dos nossos irmãos japoneses que vieram de tão longe e aqui receberam algumas tarefas que naquela época era considerada até o trabalho escravo. Muitas famílias se locomoveram para algumas fazendas nesse Brasil afora e lá, com algumas propostas, às vezes eram enganadas e algumas conseguiram se libertar. E aquelas que se libertaram conseguiram se estabilizar em alguma cidade. E Suzano também recebeu esses imigrantes, de maneira que também não foi fácil, como foi já dito aqui, a vida era difícil para todos nós e também para os imigrantes. Muito mais por eles, por vocês, que tanto fizeram, tanto trabalharam e tanto puderam nos mostrar que o caminho era o trabalho, a educação, a cultura. E isso que o nosso povo precisa, isso que nós necessitamos no dia a dia de cada um de nós. Mas quero aqui saudar o senhor Masashi Sugimoto, homenageado da noite. Quero cumprimentar também, de modo muito especial, carinhosa, a senhora Masai Kondo, homenageada também. A senhora Yoshiko Nishioka, homenageada da noite. E representando o senhor Seiya Ishibashi, grande amigo nosso. Estava lembrando com o Valmir, eu fui vereador por 3 mandatos. E quase em todas as homenagens que nós fazíamos na Câmara, tinha a presença do Seiya Ishibashi. Dificilmente, quando ele não vinha, nós sentimos falta da presença dele. Então era uma pessoa assim, que muito marcante na minha vida e na vida de muitas pessoas que tiveram o prazer de conhecer o seu Seiya Ishibashi. Agradeço a presença aqui do João Ishibashi, o seu filho, que fez um comentário muito emocionado, mesmo ele dizendo que não tem o dom da palavra, mas soube transmitir o sentimento, aquilo que a gente sente no fundo do nosso coração. E ele conseguiu passar isso para nós. Quero cumprimentar também, representando o senhor Manhei Miyazato, agradeço a presença do senhor Kiyomasa Miyazato, filho do homenageado. Representando o senhor Katsutoshi Naito, agradeço a presença do seu filho, o Pascoal Naito. Dessa forma, a gente pode perceber que essa homenagem, ela pode parecer tão simples, mas ela tem um significado muito importante para todos nós. Importante para a nossa cidade. Porque quando a gente começa a resgatar a história da cidade, a gente percebe de todas aquelas pessoas que trabalharam incansavelmente para que essa cidade pudesse ser o que ela é hoje. Da forma mais simples ou da forma mais forte na nossa comunidade. Nós temos pessoas que às vezes passam despercebido,
Mas tem pessoas que realmente marcam, como o seu Ishibashi e tantos outros. E aí a gente começa a perceber que essa história está começando a ser escrita não muito tarde. Talvez nós pudéssemos ter feito isso antes. Mas graças ao nosso secretário Valmir, que a gente pôde perceber a grande importância, Valmir, da memória viva na nossa cidade. Fato que hoje a gente conta a história de várias pessoas. E lógico que muitos outros homenageados da colônia aparecerão durante esse tempo. E são pessoas que não estão sendo homenageadas hoje, mas com certeza serão homenageadas no futuro bem próximo. Bem, por isso, eu quero aqui render as minhas homenagens por tudo que a colônia nos proporcionou durante esses 90 anos. Eu, como filho dessa cidade, eu aprendi a admirar a todos vocês. E aqui eu quero render as minhas homenagens, a homenagem da cidade de Suzano, por tudo que vocês fizeram e por tudo que vocês estão fazendo. Na realidade, nós não poderíamos contar a história da cidade se não tivesse a presença marcante da colônia aqui em nossa cidade. Chegou um momento da nossa vida, aqui em nosso município, que a colônia ela era predominante. Depois a cidade foi crescendo, as pessoas foram chegando, mas teve um período que a colônia ela praticamente a maioria dos habitantes aqui da nossa cidade. Né? E hoje a colônia ainda ela sobressai de maneira fantástica. Então, bem por isso, a gente não pode deixar de contar a história de cada um de vocês e fazer um agradecimento. Em nome do município de Suzano, agradecer a cada um, membro da família, dos homenageados, e dizer que nós estamos aqui de braços abertos para receber todos vocês. Muito obrigado a todos, que a gente possa ter uma noite bem agradável. Muito obrigado. ただいま紹介に預かりました福岡村に住んでおります杉本正史でございます。ちょっとの挨拶でございますけども日本語しかしませんのでどうかお許しを願いたいと思います。ただいまその福祉を述べ文化票の方でお褒めいろいろお褒めのお言葉をいただきまして誠にありがとうございました。 熱く御礼申し上げます。今これから私ごとにちょっとなりますけども、その地の発展に尽くされたとの功績によりまして文化賞を賜り思い、その思いを馳せますとき、それこそ幼少より今日に至る80年長き良き環境に恵まれました福岡村に成長されました中、 既に成長されました親友の方、また本日お家にあった方との現在の全員方々の温かい日も、また励ましをいただきまして、今日このように名誉ある文化賞をいただきましたので、誠に感謝に絶えません。熱く御礼を申し上げます。別に申し上げることもないが、これもじゃあ手様との挨拶といたします。ありがとうございました。 こんばんは皆さん。今日は、ご遠慮のところ、大勢の方々おいでくださいまして、ありがとうございます。また、私も、ブラジルに来た時は16歳でした。それが月日の経つのが早いもので、もう90歳、早いものです。その間、私も、百姓のお茶摘み、いろいろとやりまして、いろいろなことを経験させていただきました。 それのおかげで今ここで元気に皆様方と一緒にお会いできます。それから市役所の方々、文教の会長原田様、派の会の会長吉田貞子さん、会員の皆様方のご支援で私もこうやって元気で過ごさせていただいております。本当にありがとうございます。心から感謝しております。 皆様のおかげでこういう立派なところでオメナージュをしていただき、全く本当に
なんて言っていいのか、もういっぱいでございます。ありがとうございます。どうもありがとうございました。今晩は皆様お疲れのところありがとうございます。日本人の方が須佐野市に初めて足をつけられて90年になると聞いております。私の家族が須佐野に来まして、61年月日が過ぎました。ありがたい須佐野に住まさせていただいて、日系人である私たちはこの須佐野市で日本で伝来の仏教寺を建設させていただき、ありがたい毎日を感謝して生活をさせていただいております。そして今日はこのようなお祝いをしていただきまして本当にありがとうございます。そして今後も須佐野市発展のために努力させていただきます。今日は誠にありがとうございました。簡単でございますがご挨拶に返させていただきます。ありがとうございます。Eu tenho que agradecer à prefeitura pelo belíssimo trabalho. Eu tenho certeza que o saudoso pai, onde ele estiver, deve estar muito contente com essa belíssima homenagem. Eu tive pouco contato com um dos filhos mais novos da família, mas eu pude perceber que ele fez bastante coisa pela comunidade, né? Principalmente na área de judô. Tem uns amigos presentes aqui, inclusive que treinou nessa academia junto com meu pai, né? Então, eu só posso falar que ele deve estar muito contente por essa belíssima homenagem. Tenho que agradecer à prefeitura por esse trabalho, seu secretário, né? E em especial a dona Rosa, que trabalhou incansavelmente, né? Por esse trabalho. Então, muito obrigado pela presença. A única coisa que posso agradecer, e tenho certeza que o meu pai lá de cima, ele deve estar muito contente, como ele sempre considerava como suzanense, que criou os filhos todos aqui. E hoje, como Suzano lembra em nome dele, ele deve estar muito contente. Muito obrigado. Gostaria de agradecer, primeiramente, à comissão organizadora deste brilhante evento, a prefeitura e também a presença dos convidados. Também gostaria de agradecer a presença do vice-prefeito, ao secretário da Cultura, para abrilhantar mais esse acontecimento. Eu realmente não tenho muito dom da palavra para discursar, então me sinto às vezes um pouquinho, como fala, nervoso, né? Mas esse tipo de evento a gente tem que criar coragem para poder expressar em palavras o que a gente sente dentro do nosso coração. Meu pai, ele tinha como prioridade a ser alguma pessoa útil para a sociedade. E graças ao apoio da esposa, que é minha mãe, ele conseguiu fazer muita coisa graças ao apoio da mãe, minha mãe. Gostaria de agradecer a ela, né? E também
uma coisa que eu gostaria de dizer é que meu pai, ele não teve uma infância muito, vamos dizer, como a gente, né? Eu sou da... ele passou épocas difíceis, só estudou até o segundo grau, segundo ano primário, desculpa. E, apesar disso, ele tinha uma coisa dentro dele, que era a vontade de fazer alguma coisa e coragem, né? Que falta para, talvez, para muitas pessoas, né? Vontade e coragem e determinação. E, então, ele passou isso para a gente, eu acredito que para muitas pessoas também, né? Então, agradeço também pela essa homenagem, graças à colaboração das pessoas que puderam ele desempenhar certos papéis na vida, né? Então, esse prêmio é dedicado, talvez, não só para o meu pai, mas para as pessoas que estiveram junto com ele, do lado, não só no trabalho, mas na área de social e tudo mais. E, então, agradeço muito e vou receber, em nome do meu pai, da minha família, essa homenagem com muito carinho. Tá? Muito obrigado.